27 heartbeats. Seus comédias, o Chico 10, estou aqui para mais um vídeo do nosso canal Tem Chico de Mel. E hoje, rapaziada, vou trazer aqui o unboxing para vocês do teclado gamer que eu comprei no AliExpress e do SSD que eu comprei também no AliExpress, na montagem do nosso PC full AliExpress. Se você quer ver não só esse unboxing, mas todos os unboxings das peças que eu fiz, tá aqui no canal, já assiste esse vídeo, já corre lá na playlist para ver todas as peças, todos os unboxings, todos os comentários que eu fiz. No final, se você tá vendo esse vídeo e ainda não tem, aguarda, ou então se tiver, já vai lá no último vídeo para você ver a montagem do PC, todas as peças funcionando, alguns testes que eu fiz lá direitinho, e lá vai ter todos os links que eu utilizei aí para fazer essa montagem do PC do AliExpress, beleza? Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Então vamos pro unboxing e bora! Fala aí, seus comédias! Eu queria estar aqui para mais um vídeo do nosso canal Tem Chico de Mel e mais um vídeo aí, o vídeo 2, se eu não me engano, ou 3 da continuação do unboxing da compra das peças do computador da AliExpress. Lembrando, galera, que essas peças foram compradas por um amigo, Lucas, então é. Grande parte dessas peças aqui estão com valor abaixo do valor de mercado, então, que eu comprei com o CNPJ dele, quer dizer, comprou com o CNPJ dele. Então, eu vou deixar aqui na descrição o link do modelo que eu mandei para ele comprar, que é o mesmo do meu, mas o valor pode estar um pouco diferente do valor que ele comprou para mim por causa dessa questão do CNPJ, que para ele sai um pouco mais barato e geralmente não tem um risco de taxação. Beleza, galera? Então, hoje nós vamos estar vendo aqui, galera, o que chegou de teclado e armazenamento para a gente colocar no nosso computador game, beleza? Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo. Vou ficar aqui abrindo também as placas. Lembrando que não usem facas, tá, galera? Usem tesoura sem facas. Vou ficar aqui, claro. Então, galera, o nosso teclado V700 RGB Gamer do AliExpress e também o nosso SSD NVMe M2 também do AliExpress, que a gente vai ver agora. Beleza? Vamos começar com o armazenamento. Deixa eu só colocar. Vamos estar fazendo aqui a abertura do armazenamento. Caixinha. Bem bonita, né? Cadãozinho. Bem bonitinho. Então tá aqui, galera. Esse é o NVMe 2.0 do AliExpress, da King Spec. Né? Aqui não veio muitas informações, galera, sobre. Só veio mais o armazenamento. Vocês podem ver aqui na caixinha, não tem muita informação sobre a questão de escrita e leitura. Mas não se preocupem que a gente vai fazer aí. O teste, assim como ele estiver montado, para a gente poder fazer os testes e ver como é que está a questão de escrita e leitura desse NVMe. Lembrando, galera, que o valor dele gira em torno de 60 a 100 reais, tá bom? São 128 GB NVMe 2.0, beleza? Então, gira em torno aí de 50, 60 a 100 reais, beleza? Lembrando que eu comprei esse aqui parece quase que 40%, 50% menos que foi comprado pelo Lucas, beleza? Então, esse aqui vai ser o nosso armazenamento do computador game. Agora, já o nosso teclado está aqui, o V700 da Hilux. Eu não sei como é que fala o nome dessa marca, nunca vi, não conheço, peguei realmente para testar. Esse meu amigo lá que mexe com a importação de peças para computadores no site dele, o site da Stanley.com, vai estar aqui na descrição. Tem cupom lá de desconto de mais de 30% em quase todas as peças, ou acima de 10 reais, não sei. Ele me indicou esse aqui, falou que ele já teve, ele tem um desse aqui um pouco mais chique, né? Ele falou que a marca é muito boa, apesar do preço ser bem em conta, é uma marca muito boa. Então eu gostei bastante quando eu vim lá na casa dele, então resolvi comprar, né? Ele vem aqui com vários efeitos RGB, 66
caps, né, cilindros separados que você pode trocar. É fácil de trocar a questão das caps dele, e ele é o tamanho small, aquele que não vem com as teclas numéricas, beleza? Então, sem mais delongas, um unboxing, muita informação, vamos direto ao ponto. Vamos tirar ele, se vê alguma coisa aqui, não. A caixa só vem o teclado, não vem mais nada. Ver se tem algumas informações aqui interessantes. Não, aqui vem os comandinhos dele, né, para você mudar as cores e tudo mais. Aqui vem todas as informações, né? Também tem que é várias caps simultâneas, ele aceita, ou seja, tá. Apertar várias caps no banho. Então, vamos aqui para o unbox desse tecladinho. Aí galera, esse é o tecladinho Gamer do AliExpress. Lembrando galera, que vocês vão pagar aí nesse teclado aqui em torno de 60, 70 a 100, 130 reais, dependendo da cotação do dólar e do dia que vocês forem comprar comprar o seu teclado, né? Um tecladinho bem bonito, muito bem acabado, vocês podem ver, todo de plástico, mas um plástico bem reforçado, né? As caps são bem gostosas de serem apertadas. Eu tive um teclado mecânico que era muito ruim de apertar as teclas dele aqui, as teclas funcionam muito bem. Com certeza o switch dele deve ser um switch bem mais em conta, né, pelo preço que você compra ele. Então eu estou percebendo que ele é um switch bastante barulhento. Para você que não gosta, ouvir os barulhos das caps, né, das cases, você vai se sentir um pouco incomodado. Mas eu, como adoro esse barulhinho das cases, sim, então para mim não acredito que não vai ter muito problema não. Então tá aqui o mouse, ele é RGB, não vou conseguir ligar para vocês agora porque eu não tenho computador para estar testando ele, mas achei bem bonito, bem tranquilo, pelo preço que eu paguei 40% a 50% menos, que eu comprei na mão do Lucas, como eu falei para vocês. Então para mim deve ter saído em torno aí de uns 70 a 80 reais um teclado desse aqui. Vou deixar no link na descrição, tanto o link do SSD quanto o link aqui do teclado para vocês. E é isso galera, tá aqui o review do teclado Gamer do AliExpress, que vai montar nosso setup, e também do nosso SSD NVMe M2, beleza? Mais coisas técnicas eu vou fazer no último vídeo da série aqui do PC Gamer do AliExpress, que eu vou estar montando todas as peças, vou estar configurando todo o computador, e lá a gente vai ter ferramentas para testar algumas coisas, eu trago mais algumas informações para vocês sobre os mesmos, beleza? Se você gostou, deixa um like, se inscreve no canal, deixa um comentário. Estou começando a fazer os unboxings aqui no canal, então se você achar que realmente pode melhorar alguma coisa na questão do unboxing, pode falar que eu vou estar ouvindo com maior agora, com maior boa vontade, de coração mesmo, poder sempre melhorar. Os primeiros unboxings eu faço no canal de peças de computador, porque é a primeira vez que eu tenho que comprar elas em grande quantidade, porque eu tenho que fazer o canal, para fazer vídeos aqui no canal. Mas isso é isso aí. Se vocês gostarem, peçam mais reviews, mais unboxings, mais compras de peças que eu vou fazer para vocês no vídeo possível. Mas galera, me despeço de todos vocês com um copo de café, um pedaço de queijo, porque aqui mesmo vocês já sabem, um abraço!